Oi, amor. Ai, que bom que você chegou, Gustavo. Ai, tava tão desesperada. Nossa, a tarde inteira esse menino chorando, chamando seu nome. Caramba, amor, ele tá machucadão. O que que aconteceu? Ai, você não sabe, nosso filho tomou o maior tombo de bicicleta. Foi terrível, ele ralou o joelho, ralou o cotovelo, quebrou esse dente da frente, ó, tá todo machucado no rosto. Nossa, amor, mas é melhor pegar e levar ele no médico, vai quebrar alguma coisa por dentro aí. Não, fica calmo, o médico já examinou, disse que não aconteceu nada, só esses machucados mesmo, mas não quebrou nada. Ah, então você já levou ele no hospital, então? Não, o médico veio aqui. Como que o médico veio aqui, Flávia? Shhh, meu, é uma fortuna médico em casa. Você quer acordar um menino? Demorei 2 horas pra fazer ele dormir. Shhh, você tá muito nervoso, viu? Tá muito... Agora que eu tô calma, você quer me deixar nervosa de novo? Eu que fiquei aqui cuidando dele a tarde inteira. Calma, calma. O que que aconteceu? Que lance é esse do médico? É que eu não entendi nada. Então, o médico apareceu aqui, calma. O médico não aparece, Flávio. Ou você chama ou você não vem, ou ele não vem. Se você me deixar explicar, eu conto tudo o que aconteceu, calma. Desculpa, eu tô com a cabeça cheia, um monte de coisas lá na empresa. Ai, investidor lá de fora, hoje reuniões, enfim. Eu sei, meu bem, olha, foi assim que aconteceu. A gente estava aqui à tarde, né? E ele assim, mamãe, eu quero andar de bicicleta, porque o vovô vai chegar, eu quero mostrar para ele que eu já sei, que eu já aprendi. E eu, calma, Pedrinho, papai vai voltar mais cedo do serviço, que foi o que a gente combinou. Eu falei pra ele. É, então. Só que ele não quis esperar. Teimoso, pegou e desceu escondido. E aí, pegou a bicicleta do vizinho aqui do apartamento de baixo. Pô, aquele chatinho? É, aquele mesmo. Meu, que vergonha, aí, cara. Você não sabe. Aí ele desceu essa ladeira aqui da nossa rua, contudo, não conseguiu parar na curva, deu de cara no muro da padaria. Foi isso. Mas o que isso tem a ver com o médico? Então, tinha um senhor lá na padaria que é médico. Aí ele viu o que aconteceu, foi lá ver se o menino estava machucado, entendi. Mais grave e trouxe aqui pra casa. Mas você não precisou pagar nada não, né? Não, ele não quis, muito bonzinho. Então tá bom. Caramba, meu. Tá todo machucado. Ai, ai. Meu, mas que ideia é essa? Ele tava aprendendo a andar de bicicleta ainda, eu falei pra ele não sabia andar ainda. É, eu percebi que ele não sabia. Só que você não sabe do pior. Tem pior ainda, o que foi? Quando ele tava descendo, assim, todo, né, desequilibrado na bicicleta, ele ralou a lateral todinha daquele carro importado que fica parado no prédio do lado. Ah, não dá pra acreditar numa coisa dessa, que é isso? Foi. Já é a terceira vez essa semana, será que a gente tá fazendo alguma coisa errada na educação dessa criança? Não, não é possível. Não, meu bem. Só pronta. Eu odeio que fica falando o meu nome pelo condomínio, é um condomínio reservado isso daqui. Eu sei, meu bem, calma, mas é que ele tá naquela fase de achar que pode fazer tudo sozinho, que é independente, acha que é adulto já. Ele fica nervoso de pedir ajuda pra gente pra fazer a lição de casa, você sabe? Bom, mas isso aqui tem um preço, né? É, não vai poder ir no passeio amanhã. Esquece da escola. Esquece passeio de escola. Mas amor, tem uma coisa que pelo menos é boa nisso tudo. O quê, gente? O quê que eu não consigo eu nem... Eu tenho aquele banco de horas na empresa. Eu posso pegar, tirar o dia de amanhã, por exemplo, te ajudo a cuidar dele, e ainda que os meus pais vão chegar, né? Ai, que ótima ideia, meu Pode bem. Ser, né? Faz isso, por favor. Ô, filho. Papai. Ô, meu amor. Filho, você tem que me escutar. Escuta o que o seu pai fala. É pro seu melhor. Quando você não me escuta, olha o que acontece. Você fica todo machucado. Entendeu? Bom, é com muita alegria que mais uma vez nós saudamos a cada um de vocês. E que frio essa semana, não? Uau! Aqui em São Paulo faz tempo que não passava uma semana tão fria. Mas eu fico muito feliz por você ter decidido aquecer seu coração, sua mente, conosco aqui nesse início de noite. Essa é a Nova Semente, uma comunidade adventista do sétimo dia que semanalmente está aqui à sua disposição para que juntos nós possamos continuamente ter uma experiência real com Deus. Na semana passada nós iniciamos mais uma série de mensagens que está centrada na oração modelo, na prece ensinada por Jesus Cristo a todos os seus seguidores. Pater Hemon, ou como é conhecida essa prece em português, o Pai Nosso. Pater Hemon são as duas primeiras palavras no original grego. As duas primeiras palavras que foram registradas no texto bíblico ao Cristo iniciar a sua mais famosa prece, a prece que todos conhecemos como o Pai Nosso. E hoje nós veremos a maneira pela qual essa prece é uma súplica a Deus. Vimos na semana passada que essa súplica a Deus centra-se em um Pai de amor que verdadeiramente se importa com cada um de nós, seus filhos.
Mas hoje nós vamos analisar, queridos, a segunda parte do primeiro verso. Pai nosso, que estás nos céus. E hoje o nosso foco será na sentença: santificado seja o teu nome. Eu pergunto a vocês, mas afinal, o que significa santificar o nome de Deus? Que diferença fará na nossa vida espiritual compreender a importância do seu nome? Bem, nós podemos colocar como sendo algo de suma importância, queridos, pela simples razão de que logo no início da oração modelo, o próprio Jesus Cristo apresenta como sendo assim. Cristo diz e nos ensina: santificado seja o teu nome. Santificado seja o teu nome. Quando nós olhamos para essa frase, duas perguntas vêm diretamente em nossa mente. A primeira delas: por que o nome de Deus é tão importante? E a segunda: o que a palavra santificado significa? Querido, santificado é aceitar como sendo algo, como sendo santo. Em outras palavras, render ou reconhecer a algo ou alguém como venerável, como digno de adoração. Também significa separar algo de coisas profanas, algo que seja integralmente dedicado a Deus. Em outras palavras, significa que o nome de Deus é importante. O nome de Deus tem um valor, queridos, inestimável. Santificar o nome de Deus significa honrar o seu nome. Significa considerar a sua importância. Compreender quão precioso é o nome de Deus. E quando nós falamos sobre o nome de Deus, algo engraçado e ao mesmo tempo triste acontece é que com frequência o nome de Deus é usado por aqueles que não fazem ideia de quem ou sobre o ser que eles estão falando. Muito provavelmente o nome de Deus é mais usado por aqueles que não creem nele do que aqueles que verdadeiramente creem nesse Deus. Muitos usam o nome de Deus em vulgaridades, de maneira completamente vã, sem sequer pensar nas implicações da sua utilização. E eu pergunto a você, como é que você se sente quando usam o seu nome de maneira inadequada? Hein? Como será que Deus se sente quando o mesmo ocorre? De maneira simples, você encontra o nome de Deus, queridos, na boca de políticos. De maneira clara, você vê o nome de Deus, geralmente na boca de jogador de futebol, assassinos, celebridades e até religiosos. E muitos deles não fazem ideia do que estão falando. Nomes, queridos, são importantes para nós, mas muito mais importante para Deus. Os nomes das pessoas eram usados no passado para identificar quem a pessoa era. Mas hoje, os nomes são escolhidos por serem bonitinhos, né? A gente escolhe o nome do nosso filho porque agrada aos nossos ouvidos. E aqui, a título de curiosidade, você sabe quais são os nomes mais utilizados aqui no Brasil? A empresa Certifique-se, é o nome dessa empresa, ela fez um estudo em que ela reuniu os 19 cartórios, os maiores 19 cartórios em todo o Brasil, e fez o ranking dos nomes mais comuns no nosso país. Essa pesquisa foi feita entre os meses de janeiro e abril de 2008. E os 10 nomes mais escolhidos aqui no Brasil são: alguém acerta o primeiro? Maria. Ana. Segundo, Ana. Terceiro, João. Na sequência vem Mateus, Pedro, Gabriel. Até aqui todos os nomes bíblicos. Gustavo, Guilherme e Júlia. Esses são os 10 nomes mais utilizados, pelo menos nesse período, nesses 10 maiores cartórios aqui do nosso país. Mas em relação a Deus, queridos, o nome de Deus, o seu nome indica quem Ele é, representa o seu caráter. Quando nós falamos em honrar o nome de Deus, nós queremos em realidade dizer que essa honra vem a Ele, por quem Ele é. É uma demonstração de humildade, de reconhecimento de que Deus está absolutamente acima de todas as coisas. É assim que a oração modelo começa. Logo após admitirmos que Deus é um Pai, Cristo nos ensina a importância de santificar, de honrar o nome de Deus. Jesus Cristo, queridos, Ele nos mostra
a importância de reconhecer quem Deus realmente é. E uma coisa interessante aqui na Bíblia, nós encontramos dezenas, se não centenas de nomes, expressões que são direcionadas a Deus, nomes que Deus possui. Mas antes de falarmos algo sobre alguns desses nomes, eu gostaria de destacar pelo menos três razões da importância de santificar, de honrar o nome de Deus. Primeira delas, honrar o nome de Deus, queridos, é um dos mandamentos. Vimos algum tempo atrás, na série 10 razões para amar, o terceiro mandamento. E a primeira coisa que temos que nos lembrar é que Deus nos comanda honrar o seu nome. O terceiro mandamento de sua lei diz: não tomarás o nome do Senhor teu Deus em vão. E eu pergunto a vocês, por que será que esse mandamento foi incluído entre os 10? E isso significa mais do que simplesmente santificar. Significa realmente vivermos essa experiência com Deus. Segunda razão, santificar o nome de Deus Cristo é um ato de adoração. Uma outra razão da importância do seu nome é que simplesmente, em virtude da grandeza inerente ao seu nome, nós somos convidados a santificá-lo. E Davi inclui no livro dos Salmos: ó Senhor, Senhor nosso, quão magnífico em toda a terra é o teu nome. E uma terceira razão para a importância do nome de Deus é que o nome de Deus traz segurança aos seus filhos, ao seu povo. No livro de Provérbios nós encontramos que o nome do Senhor é como uma torre forte para onde as pessoas direitas vão e ficam em segurança. Em outras palavras, o nome de Deus é um abrigo espiritual para todos aqueles que nele buscam refúgio. Cientes, queridos, dessas razões, dessas três razões, Jesus Cristo, ele afirma: santificado seja o teu nome. E essa, queridos, é a súplica de reconhecimento. Reconhecendo o nome de Deus por aquilo que ele realmente é, por aquilo que ele realmente significa. Mas eu pergunto, o que acontece quando nós vivemos essa experiência? Quando nós reconhecemos a importância do nome de Deus? O que acontece quando nós percebemos que, através dessa primeira frase do Pai Nosso, quando reconhecemos quem Deus é, o que acontece na nossa vida, na nossa experiência? Pai Nosso, que estás nos céus, santificado seja o teu nome. E o resultado, queridos, é que quando nós reconhecemos a importância do nome de Deus, nós compreenderemos que Ele é capaz de satisfazer as nossas mais profundas necessidades. Como mencionei a vocês há pouco nas Escrituras Sagradas, na Santa Bíblia, nós encontramos dezenas de nomes para Deus na Bíblia. E o que é extraordinário é que para cada um deles há uma necessidade humana a ser saciada. Por exemplo, no Antigo Testamento, Deus é chamado de Jeová Shalom, que significa: Deus é a minha paz. Ouça com atenção aquilo que nós encontramos no relato do livro de Juízes. Diz a Bíblia que Gideão edificou ali um altar ao Senhor e lhe chamou: o Senhor é paz. Exatamente aqui temos essa expressão, Jeová Shalom. Esse nome indica o que Deus deseja fazer em nossa vida. E Ele quer, esse Deus, eliminar, reduzir o estresse da nossa existência. O próprio Jesus Cristo falou sobre esse mesmo assunto. E Ele menciona no Novo Testamento: deixo-vos a paz, a minha paz vos dou. Não vou lá dou como a dar o mundo. Não se turbe vosso coração, nem se atemorize. E queridos, a diferença entre a paz do mundo e a paz de Deus é essa: a paz do mundo é baseada em circunstâncias. A paz de Deus é baseada nele mesmo, no seu caráter. A paz do mundo é baseada na instabilidade humana, onde um dia as coisas vão bem e no dia de amanhã, no dia seguinte, podem estar totalmente diferentes. Já a paz de Deus é baseada na estabilidade, na consistência do seu caráter, que não muda. Um outro nome que nós encontramos também no Antigo Testamento, que é utilizado para descrever a Deus, é Jeová Tzedeknu. E o profeta Jeremias escreveu: esse será o seu nome com que o nomearão, o Senhor, nossa justiça.
E esse é o significado desse termo Jehovah Tzedeknu. Aqui nós poderíamos definir o Senhor nossa justiça. Definir justiça como fazer as coisas de maneira correta. Portanto, Deus é o único, e ouçam bem, Deus é o único, queridos, que pode transformar o errado no certo. E Deus deseja também satisfazer essa grande necessidade na nossa vida, na sua vida. E eu lhe pergunto, existe algo de errado na sua existência? Há alguém aqui que possui algo de errado na sua vida? Deus é o único que pode realmente consertar por completo. Alguém aqui com sentimento de culpa? Somente Ele pode perdoar. Somente Ele pode purificar. Somente Ele pode curar o seu coração por completo. Um outro nome que nós também encontramos no Antigo Testamento, que se refere a Deus, é Jehovah Rofé. No livro do Êxodo nós encontramos a situação que Deus afirma: eu sou o Senhor que te sara. Jehovah Rofé. E aqui está o lembrete de que Deus deseja, queridos, curar nosso corpo. Deus deseja curar nossa mente. E as mais profundas feridas que nós temos não são as físicas. As mais profundas feridas que nós temos são aquelas que afetam o nosso emocional. Feridas causadas pelos relacionamentos disfuncionais que muitos de nós temos. Feridas causadas por tristezas do passado. E talvez você nunca foi ferido exatamente assim nessa última semana. Ou quem sabe, alguns de vocês têm carregado essa dor por anos. Independentemente de onde ou como isso ocorreu, Deus deseja curá-lo. Deus deseja curá-la. Porque Deus, Ele se importa. Deus quer ajudá-lo. Queridos, Deus pode fazer em sua vida aquilo que ninguém mais pode. Santificado seja o teu nome. Os nomes bíblicos de Deus indicam a preocupação que Ele tem em saciar nossas necessidades. E não podemos esquecer do que nós estudamos na última semana. Um outro nome a Deus: Pai Nosso. Pater Remon. Uma das maneiras que honramos a Deus, o nome de Deus, é simples. É aceitando esse Deus como um Pai Celestial. Estamos no final de semana único, Dia dos Pais, não? E por sinal, gostaria de estender a todos vocês que são pais o nosso sincero desejo que você tenha um maravilhoso Dia dos Pais amanhã. Obrigado a todos vocês. Os pais poderiam ficar em pé, todos os pais que estão aqui entre nós, por favor. Fiquem em pé, por favor, os pais. Todos os pais, por gentileza, os heróis aqui que temos entre nós, me colocam entre eles. Agora sim podemos. Que Deus abençoe cada um de vocês que são pais. Que Deus possa derramar sua bênção de maneira abundante a cada um de vocês. Dia dos Pais. Quão maravilhoso é poder chegar em casa e ouvir nosso filho, nossa filha chegando para nós chamando papai. Eu contei para vocês semana passada, na minha casa, papas. Papas. Quando nós reconhecemos em Deus que Ele é o nosso Pai, queridos, nós sempre, sempre encontraremos algo especial, algo único nessas oportunidades que temos ao reconhecer que Ele é um Pai. Um Pai que se preocupa conosco. Alguém que se importa em buscar satisfazer cada uma das nossas necessidades. E nós, você e eu, juntos, nós honramos o nome de Deus quando nós reconhecemos o seu desejo. O desejo que Ele tem em ser nosso Pai. Aquele que cuida com carinho, com atenção de cada um dos seus filhos. Ouçam com atenção a linda promessa escrita através do profeta Isaías. O Senhor guiará vocês para sempre. Mesmo em situações difíceis, Ele dará força e alegria. Deus o guiará. Ele cuidará de você.
E séculos mais tarde, Jesus Cristo confirma essa realidade, dizendo: não se preocupem, dizendo que vamos comer, ou que vamos beber, ou que vamos vestir. O Pai Celestial sabe que vocês precisam delas. Busquem, pois, em primeiro lugar o reino de Deus e a sua justiça, e todas essas coisas lhe serão acrescentadas. Quem sabe que nós precisamos de cada uma dessas coisas? Cristo diz: o Pai Celestial. E um pouco mais à frente, o apóstolo Paulo menciona a mesma coisa, dizendo: o meu Deus, segundo sua riqueza em glória, há de suprir em Cristo Jesus cada uma de vossas necessidades. Senhoras e senhores, o ponto aqui é o mesmo. Deus pode, Deus quer satisfazer todas as nossas mais profundas necessidades. O problema é que muitos tentam, muitos de nós, tentam suprir suas próprias necessidades na fonte errada. Muitos tentam suprir suas necessidades com coisas ou com pessoas. Muitos continuam pensando que o estresse do seu casamento vai desaparecer quando o seu cônjuge suprir todas as suas necessidades. Suprir todas as suas necessidades, só Deus pode. A mesma coisa com filhos, com amigos, parentes e assim por diante. Nós esperamos que as pessoas, esperamos que algo venha delas, que somente Deus pode dar. Nós não podemos esperar que pessoas imperfeitas possam perfeitamente satisfazer tudo aquilo que nós necessitamos. Isso é simplesmente impossível. Vocês percebem? Existem algumas necessidades da nossa vida que somente Deus pode suprir. E é por essa razão que Ele é Deus. E é por isso que Ele é a sua e a minha única solução. A realidade é que Deus sabe exatamente tudo aquilo que você necessita. Mas a pergunta mais lógica aqui é a seguinte: se Ele sabe antes mesmo de eu pedir, por que que Ele simplesmente não me dá o que eu preciso agora mesmo? Queridos, a oração, quando pedimos algo a Deus, não é algo para informar a Ele sobre o que está acontecendo, porque Ele já sabe. A oração é depender dEle para aquela sua necessidade. E eu te pergunto, antes da pergunta, deixa eu repetir. A oração é depender de Deus para a sua necessidade. Agora a pergunta: qual é a sua maior necessidade? Qual a maior necessidade da sua vida? Pensaram? Pense bem e diga para Deus. Não quando chegar em casa, agora: Senhor, para isso ou para esse caso que você tem na sua mente, eu estou nesse momento dependendo totalmente de Ti. Diga para Ele: nesse momento, essa é a minha maior necessidade, e nesse momento eu coloco em Tuas mãos e dependo completamente de Ti. Sabe o que você acabou de fazer? Aqueles que com sinceridade fizeram isso nesse momento, obedeceram a orientação de Cristo através da prece: santificado seja o teu nome. Isso, queridos, faz parte da súplica de reconhecimento. Quando nós finalmente aprendemos que Deus, somente Deus, é capaz de suprir cada uma das nossas mais profundas necessidades. Mas além disso, queridos, quando nós reconhecemos a importância do nome de Deus, nós também compreenderemos que Ele é maior do que os nossos maiores problemas. Pense também comigo agora, nesse momento, no seu maior problema. Deus é maior, muito maior do que qualquer problema que você possa ter. E Deus, queridos,
também é maior, muito maior do que qualquer vitória ou sucesso que você já teve na sua vida. E é por essa razão que Jesus Cristo nos ensinou a orar dessa forma. Comece chamando Deus de Pai. Diga com sinceridade que esse é o tipo de relacionamento que você deseja com Deus. Pai nosso. Em seguida diga, Deus. Deus, eu desejo honrar o teu nome. E que tu sejas santificado através da minha vida nesse mundo. Só que geralmente não é assim que nós oramos. Nós dizemos mais ou menos o seguinte para Deus: está pronto aí, Deus? Com a caneta na mão? É isso aí, é o seguinte, eu preciso disso, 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 daquilo, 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 daquilo. Até mais, tchau! Queridos, como seres humanos, nós temos a tendência de focar sempre a nossa mente somente nos nossos problemas. E nós nos esquecemos de que Deus é maior. Deus é bem maior do que qualquer um deles. Imagine comigo se o seu marido ligasse para você mais ou menos assim: escuta, querido, depois que você pega as crianças na escola, não esquece de trocar o óleo do carro, lavá-lo, obviamente, faz as compras, leva o cachorro para o pet shop, tá bom? Tchau! Amém! É mais ou menos assim a oração que nós fazemos com Deus. Damos a lista. Tchau! Amém? Como é que você se sentiria depois de uma ligação assim? Seu marido dá a lista e desliga o telefone na tua cara. Queridos, é exatamente assim que nós tratamos a Deus muitas vezes. Pai. Senhor. Precisamos que eles reconheçam a importância do nome de Deus e da grandeza do seu nome quando iniciamos nossas preces. Queridos, a oração não é apenas para pedir coisas. Ela é parte fundamental do nosso relacionamento com Deus. Quando você age assim, você reconhece que Deus é maior do que você. No livro dos Salmos, nós encontramos o seguinte texto: louvem todos o nome do Senhor, pois somente o seu nome é exaltado. A sua majestade está acima da terra e acima dos céus. Ele é superior a tudo e todos. Deus também recebe outros nomes na Bíblia. Alguns desses nomes, provavelmente vocês vão ver e acompanhar comigo no telão. Alguns dos nomes utilizados para Deus. Um deles é Elohim, o poderoso Deus, o Deus criador, encontramos lá em Gênesis, capítulo 1, versículo 1. Outro nome é Adonai, que significa Senhor, lá em Gênesis 15, 2. El Elyon, o Altíssimo, em Gênesis 14, 19. El Shaddai, o Deus Todo-Poderoso, Gênesis 17, 1. Yehovah Yireh, o Senhor que provê, o Senhor provedor, Gênesis 22, 14. Yehovah Rui, é o texto que nós encontramos no Salmo do Pastor. O Senhor é o meu pastor. O Senhor, pastor. Muitas vezes, quando algo acontece em nossa vida, nós paramos para reconhecer a grandiosidade de Deus. Deus permite situações em nossa vida, queridos, para que nós paremos e possamos realmente entender a importância e a grandeza do seu nome. E são nesses momentos que nosso foco muda. E de repente eu e você deixamos de ser o centro do universo. De repente, se você permitir, o problema não está mais sobre os seus ombros. Finalmente nós compreendemos que não há como superar ou como segurar todas as coisas em nossas débeis mãos. E alguns infelizmente pensam que se pararem de se preocupar, o universo vai deixar de existir. Ao menos imaginam dessa forma. Mas a verdade, queridos, é que Deus tem cuidado desse universo bem antes de você existir, e ouçam bem. E Ele continuará cuidando desse universo depois de você ir embora. Somente Ele é Deus.
Somente Ele pode lidar com todos os problemas que existem na sua vida. Somente Ele pode tomar tudo em suas mãos. E uma outra, queridos, fascinante faceta que nós encontramos sobre Deus. Nós encontramos nas seguintes palavras: Tu és a minha rocha, a minha fortaleza. Por causa do teu nome, tu me conduzirás e me guiarás. E aqui nós encontramos inicialmente que Deus, e apresentado aqui no livro dos Salmos, Ele é como uma rocha, a nossa fortaleza. A última vez que visitei meu irmão mora em Denver, no Colorado. Nós fomos até uma cidadezinha, não cidade, uma cidade grande chamada Colorado Springs. E há um parque nessa cidade chamado de Garden of the Gods, o Jardim dos Deuses. E é extraordinário as formações rochosas que existem naquele local. Aqui nós temos algumas das imagens ali desse local. São formações extraordinárias, das diversas formas distintas. E as pessoas vêm de todas as partes para ver essas rochas, essas formações rochosas. E elas ficam olhando para as rochas, tiram foto das rochas. E as rochas continuam lá, não fazem nada, paradinhas. Só que elas demonstram sua força, sabe como? Elas passaram no teste do tempo. E uma das metáforas prediletas de Deus é essa. Ele se apresenta como uma rocha. Deus sabe que nós precisamos de algo firme para que possamos fundamentar a nossa vida. A grandeza de Deus, a grandeza do seu nome é exatamente o que nós precisamos. Quem mais é Deus além do Senhor? Quem é firme e seguro como uma rocha, como o nosso Deus? E que eles ouçam com atenção: quando a vida é injusta, Deus é a sua rocha. Quando a vida parece descontrolada, Deus é a sua rocha. Quando o relacionamento parece que desmoronou, Deus é a sua rocha. Quando os filhos não mais obedecem, Deus é a sua rocha. Quando não há mais saúde, Deus é a sua rocha. Quando a esperança parece que se foi e não existe mais, Deus é a sua rocha. Nunca se esqueça, em toda e qualquer situação, Deus é a sua rocha. Deus é a nossa rocha. Minutos atrás eu perguntei a você qual era o seu maior problema. Mas essa pergunta foi um pouco mais profunda. E se o seu maior problema for você mesmo? E se o maior problema que você tem é o seu coração? Sua própria insegurança, sua culpa, seus desajustes? E se esse for, de fato, o seu maior problema? A palavra de Deus nos afirma que se o nosso coração nos condena, Deus é maior do que o nosso coração e conhece tudo. E Deus nos conhece. E além disso, nossa súplica pode ser a mesma de Davi. E Davi exclamou: ouve o meu clamor, ó Deus, atenta para a minha oração. Desde os confins da terra eu clamo a ti com o coração abatido. Põe-me a salvo na rocha mais alta do que eu, pois tu tens sido o meu refúgio. Deus, queridos, Ele é maior, muito maior do que os seus grandes problemas. E finalmente, ao reconhecer a importância do nome de Deus, além de nós compreendermos que Ele é capaz de satisfazer as nossas mais profundas necessidades, além de nós compreendermos que Ele é bem maior que os nossos problemas, compreenderemos que Ele nos chama, Deus nos chama, chama você, a mim, para que nós passamos parte da sua família. Isso aqui, queridos, é extraordinário, ouçam com cuidado. Vocês não são estrangeiros nem forasteiros, mas membros da família de Deus. E Ele nos chama. Ele me chama, Ele te chama. Ele nos chama para fazer parte da sua família. E aqui uma grande implicação.
Porque com esse chamado vem uma responsabilidade. A responsabilidade de que nós carreguemos o nome de Deus na nossa própria vida. Isso mesmo, você carrega o nome de Deus na sua vida. É como se nós recebêssemos o privilégio de levar o seu nome para onde quer que venhamos a estar. E nunca podemos esquecer de que o nome de Deus, queridos, além do seu caráter, também representa a sua reputação. E aqui é importante compreendermos a diferença entre reputação e caráter. Caráter é fundamentado em quem você é. Reputação é o que as outras pessoas pensam de você. E o que é maravilhoso aqui é que a responsabilidade que temos de aceitar Deus na nossa vida, levar seu nome em nossa jornada nesse mundo, é algo extraordinário que precisamos pensar. Somos chamados pelo seu nome, cristãos. Só que felizmente muitos não aceitam seguir os caminhos de Deus exatamente por terem encontrado pessoas que diziam fazer parte da família de Deus, mas não viviam segundo o seu chamado, não viviam segundo a sua orientação. E ser chamado pelo nome de Deus deveria, queridos, fazer diferença na nossa vida, na sua vida, na minha vida. Pelo menos de duas formas. E necessariamente nessa ordem. A primeira delas é compreender quão grande e profundo é o amor de Deus, o amor do Pai por mim e por você. A convicção que a minha vida deve ser realmente diferente. Queridos, conhecer o amor de Deus, o Pai por nós, é viver segundo esse amor. E essa é a ordem. Conhecer o amor de Deus e viver segundo esse amor. O apóstolo Paulo, ele afirma: oro para que, estando arraigados e alicerçados em amor, vocês possam compreender a largura, o comprimento, a altura e a profundidade, e conhecer o amor de Cristo que excede todo o conhecimento, para que vocês sejam cheios de toda a plenitude de Deus. E queridos, esse deve ser o primeiro passo que cada um de nós precisamos tomar. Conhecer quão grande e quão profundo é o amor desse Deus. E esse deve ser o grande objetivo da nossa vida. E quando nós começamos a melhor compreender a profundidade desse amor, nós devemos viver como filhos de Deus, como pessoas que levam sobre si o seu nome. E o apóstolo Paulo também afirma: portanto, sejam imitadores de Deus como filhos amados e vivam em amor, como também Cristo nos amou. Somos filhos de Deus e nós representamos o seu nome. Portanto, nós fazemos parte de uma família. E aqui vai uma advertência que o mesmo apóstolo Paulo nos dá, referindo-se a alguns que dizem ser seus seguidores. Eles afirmam que conhecem a Deus, mas por seus atos o negam. São detestáveis, desobedientes e desqualificados para qualquer boa obra. Queridos, não honramos. Você e eu não honramos o nome de Deus quando não vivemos à altura do compromisso que devemos ter com Ele. Alguns dizem: ah, eu coloquei Deus em primeiro lugar na minha vida. É mesmo? Como é que é a sua vida diária? Quanto tempo você passa com Deus por dia? Orando, lendo sua palavra. Que tipo de envolvimento você tem aqui ou em outra comunidade, quem sabe, que você frequenta? Que tipo de impressão as pessoas que vivem ao seu redor têm de você? Quando nós levamos o nome de Deus de maneira apropriada na nossa vida, quando não levamos e não vivemos como Ele deseja, nós estamos, queridos, ofendendo o Criador do Universo. Porque o seu nome representa a sua reputação. Seu nome representa o seu caráter. Seu nome representa a sua autoridade. Nós precisamos aprender a como usar o nome de Deus corretamente. E Deus promete uma bênção toda especial quando nós assim vivemos. Pai nosso, estás nos céus. A súplica a um Pai: santificado seja o teu nome. A súplica de reconhecimento. E nesse momento você
para. Para de tentar. E nesse momento você começa a confiar em Deus e no poder do seu nome para a sua vida. Que eles existem milhares de versos nas Escrituras Sagradas que apresentam promessas. Promessas para aqueles que honram o nome de Deus. Tudo aquilo que nós fazemos, devemos fazer no nome do Senhor, confiando e dependendo do seu nome. Jesus Cristo, quando por esse mundo caminhou, ele afirmou: e tudo quanto pedirdes em meu nome, isso farei, a fim de que o Pai seja glorificado no Filho. Porque nós oramos no nome de Jesus? Porque nós não temos, queridos, qualquer direito de nos aproximarmos de Deus através do nosso próprio nome. Através do meu nome. Não há qualquer significado. Nenhuma razão. Deus é perfeito. Deus é santo. E nós, definitivamente, nós estamos muito longe disso. Somente uma pessoa perfeita pode se aproximar de Deus, da sua presença. Mas através de Jesus Cristo nós temos acesso a Deus. Porque Ele é a ponte. Ele é a ponte que cruza o abismo. O abismo criado pelo pecado entre nós e Deus. Entre você e Deus. E Ele nos ensinou a orar em seu nome. Isso é um lembrete. Um lembrete para nós de que o único caminho para Deus é através da graça e poder de Jesus Cristo. Eu sou o caminho, disse Jesus Cristo, e por isso nós usamos o seu nome em nossas orações, para que possamos nos aproximar desse Deus de maneira digna. E essa atitude, meus queridos, também denota confiança. Pois os que conhecem o teu nome confiam em ti. Pois tu, Senhor, jamais abandonas os que te buscam. E que promessa extraordinária é essa? O Senhor jamais abandona aqueles que o buscam. Mas qual é a condição? Os que conhecem o teu nome confiam em ti. Queridos, conhecer o nome de Deus e confiar nele são os dois lados de uma mesma moeda. Porque Ele me ama, eu o resgatarei, eu o protegerei, porque Ele conhece o meu nome. E você? Conhece o nome de Deus? Será que nós estamos vivendo de tal forma para que isso seja uma realidade na nossa vida? Será que nós realmente conhecemos o nome de Deus? Será que nós realmente confiamos nele? Pater Ramon, Pai Nosso. Santificado seja o teu nome. E ao concluir nesse momento, queridos, eu gostaria de convidá-lo a fazer essa prece, a prece de reconhecimento, a súplica de reconhecimento, e que minhas palavras possam ser as tuas, e que juntos possamos ter nossa mente e nosso coração conectadas em nosso Pai, e que santificado seja o seu santo nome. Pai Celeste, Senhor, nesse momento nós escolhemos fazer de teu nome não apenas um exercício intelectual. Não, Senhor. Hoje nós escolhemos, Senhor, confiar em teu nome como uma experiência pessoal. Escolhemos nesse momento confiar em teu nome como uma experiência real. Nesse momento nós confiamos em ti como nosso Salvador, como nosso Redentor.
o Deus Criador, o Todo-Poderoso, o Deus Altíssimo, nós confiamos em Ti como Deus que provê, o Deus que cura, o grande Eu Sou, o nosso pastor. Confiamos em Ti como o Alfa e o Ômega, como o princípio e o fim, o caminho, a verdade, a vida. Confiamos em Ti como nosso Senhor, pois esse é o Seu nome. Confiamos em Ti como a rocha, como o escudo, como o refúgio, como a fortaleza, como o abrigo. Confiamos em Ti como nosso Pai que estás nos céus. E oramos o Teu santo nome, que o Teu caráter, que a Tua pessoa seja reconhecida por todos, todos aqueles que olharem para a nossa vida, a fim de que eles também sintam o desejo de pertencer à Tua família. Pai eterno, e tudo isso a Ti nós oramos, confiados nos méritos e no precioso nome do Teu Filho e nosso Salvador Jesus Cristo, aquele que nos ensinou a elevar nossa voz a Ti dizendo: Pai nosso, santificado seja o Teu nome. Senhor, santificado seja o Teu nome. Amém, Senhor. Amém, Pai. Que Deus possa, de uma maneira especial, como falou ao seu coração nesse momento, continuar durante essa semana em suas atividades, nos seus compromissos, que você possa lembrar-se. Lembre-se: santificado seja o Teu nome através da minha vida.